A palavra começa agora. Às margens do rio Quebar. Entre em intercessão por mim, gente, mas pode compartilhando, tá? Está em Ezequiel, capítulo 1. Ezequiel, capítulo 1. Eu vou falar desse moço. É muito forte para mim falar dele, tá? Prepara o coração. Eu quero falar que aconteceu no 30º ano, no 4º mês de Tibete, no dia 5º, que estando eu no meio dos cativos, aconteceu que no meu 30º ano, quando ele tinha 30 anos, no mês de Tibete, no 5º dia do mês, que estando eu no meio dos cativos, junto ao rio Quebar, se abriram os céus. Orialabaxou. Se abriram os céus. Guarde isso. Se abriram os céus. E eu vi visões de Deus. Pastora, o que isso tem a ver comigo, com a senhora? Eu quero falar de um menino de uma família nobre. Eu quero falar de um homem, meus amores. Deixa eu arrumar aqui, melhorar aqui pra mim e pra você, tá? Só um minutinho. Aí. Isso. Eu quero falar de um menino, porque você não precisa ter dúvida de que quando alguém era filho de um sacerdote como ele era filho do sacerdote Buzi, era um menino de linhagem. Era um menino de uma família especial, entendeu? Janaína Lima, Raquel, Ivone. Era um homem muito especial. Pastora, esse menino que significa o que o nome dele? Ezequiel. Deus fortalece. E quando você olha, Ezequiel, El é Deus. Deus fortalece. Você precisa dessa unção. Presta atenção nisso. Para eu e você sermos fortalecidos, Kelly, em momentos de nossas vidas que a gente jamais espera passar. Por isso que eu falei que a palavra hoje era forte. Presta atenção nisso. Você vai compartilhar muito. Esse menino era filho de um sacerdote. Quer dizer o quê? Que ele vinha de uma linhagem sacerdotal. Que o destino dele, filhos amados, Bel, o destino dele, Maria Aparecida, era ser sacerdote. Ele foi consagrado desde o ventre da madre. Quando a mãe estava grávida dele, a mãe louvava, a mãe adorava, que é assim que procede. E procedia e procede uma mãe judia. Ela ora com ele, ela conversa com ele, ela adora Deus com ele, ela lê a Torá para ele, ela prega a palavra para ele, ela salmodia com ele, ela adora com ele, ela estuda os terrilins, quer dizer, o livro de Salmos, os Salmos com ele, ela profetiza com ele. Nasceu na casa de Buzi, Deus fortalece. Ezequiel nasceu. Futuro sacerdote da casa de Levi. Filho de sacerdote. Vocês têm noção que era um filho de sacerdote, não? Eu e você temos a noção de como era uma pessoa consagrada ao sacerdócio? Não? Eu vou te contar só um pouquinho, porque eu sei só um pouquinho. Ele era consagrado desde o ventre da madre.
Durante a vida toda dele, presta atenção nisso, ele não chegou perto de defunto. Não podia? Não. Não podia tocar em defunto. Não podia tocar em cadáver. Não podia tocar em ossos. Não podia entrar em cemitério. Entenderam, não? Honrar pai e mãe tinha que ser rei e rainha nessa terra. Verdade? Estivesse o pai certo, errado, ou a mãe certa ou errada, filho, obediência total. Nosso Deus, pastor, Podia ter um namoro, sexo, só depois do casamento. Na verdade, ainda é assim. É que a gente pulou essa parte. Essa parte a gente não quis Deus. Ele não. Sexo só depois do casamento. Não, pastor, um beijinho na boca. Não. Um abraço, pastora. Não. Depois do casamento. Respeito, fidelidade extrema, honestidade profunda, um caráter sem mancha. Entende? Honrava a autoridade, não falava mal de autoridade. Você jamais o veria hoje pegar um telefone e criticar alguém, falar mal de alguém pelas costas, não falar uma verdade. Ele estava sendo preparado para o sacerdócio. O sacerdote era aquele que se colocava entre Deus e os homens, entre os homens e Deus. O sacerdote, meus amores, o sacerdote Cleusa, Antônio Custódio, o sacerdote Paula Consuelo, era aquele que intercedia, era aquele que orava por alguém, era aquele que exortava alguém. O sacerdote era aquele que sacrificava. A senhora está dizendo o quê? Que no ventre da madre, que antes de ser formado no ventre da madre, ele foi consagrado para entrar no templo de Jerusalém e sacrificar ao Senhor. Era de família nobre, preparado na palavra desde o ventre. Isso significa o quê, pastora? Que aos 12, 13 anos ele já conhecia Gênesis, Êxodo, Levíticos, Números e Deuteronômio. Ele já conhecia o Pentateuco, a Torá. Ele já sabia passar isso, discriminar isso. O que mais, pastora? Ele era filho de um sacerdote. Então, como ele ia exercer esse ministério, ele sabia tudo que um sacerdote tinha que fazer. Sacrificar as velas, aliás, o candelabro, a menorá, o altar de incenso, o altar do sacrifício, como que tinha que ser um animal para Deus, uma oferta, cada tipo de oferta. Ele conhecia o talit, o manto de orações e cada fiozinho daquele.
Por que isso, por que aquilo, por que essa cor? Tudo que você imaginar, Ezequiel sabia. Não sabia só para viver, sabia para ensinar. Quando o menino, filho de um sacerdote, chegava aos 25 anos, ele já era levado pelos sacerdotes mais velhos para ser experimentado, para ser ensinado. Então ele ficava 5 anos como auxiliar, aprendendo. Quando ele chegava aos 30 anos de idade, totalmente preparado, ele exercia o ministério sacerdotal, que começava aos 30 anos e terminava aos 50 anos. Mas aos 25 anos, Nabucodonosor invade Jerusalém, leva objetos sagrados, leva ouro, prata e pedras preciosas. Mas ele leva uma coisa que vocês não podem imaginar. Ele levou o sonho desse menino. O sonho de ser um sacerdote. As vestes talvez já estavam sendo preparadas. A festa sendo preparada. Entendeu, Karina? Entendeu, pastora Silvana? Entendeu, Edla? Esse menino tinha sonhos. Dali 5 anos, ele seria sacerdote no templo de Jerusalém. Mas a Babilônia, através de Nabucodonosor, o leva com mais 10.000 cativos. E entre eles vai esse menino, que era contemporâneo de Daniel, de Jeremias, talvez ensinado muito pelo profeta Jeremias. Eu quero falar uma coisa muito importante essa noite. Qual é o sonho que você teve e foi quebrado? A aliança que foi feita com você e foi quebrada. Entendeu? Pastor, eu me preparei a vida inteira e aconteceu isso com ele. Por isso que ele diz aqui para mim, para você e para mim aqui, ó. E no 30º ano, quando eu tinha 30 anos, agora eu estou com 30 anos, no 4º mês, no meio de Tibete, no quinto do mês, eu estou no meio dos cativos. Era para eu estar entre os príncipes. Eu estou no meio dos cativos. O que você se preparou, sonhou, buscou, chorou, gemeu, orou, fez campanhas e campanhas e campanhas de oração. E algo aconteceu. E o teu sonho, ele foi trocado por um outro projeto. Esta noite eu venho para te falar pouca coisa. Se prepare, eu e você. Por que ele caiu ali, pastora? A senhora está dizendo que ele não pecou, mas a nação dele pecou. E muitas vezes, por um casamento, por um marido, por uma esposa, por um filho, por um pai, por uma mãe, por um irmão,
por uma empresa, por uma cidade, por alguém que você ama, você é o prejudicado. Você se prejudica. Você se sacrifica. Você tem que pegar o seu sonho e colocar no altar. Ele estava às margens do rio Quebar, que era um grande canal que cortava a cidade de Babilônia. Onde é que ele estava, pastora? Onde é que ele morava, pastora Solange? Ele morava, o menino que foi preparado, que sonhou a vida inteira ser sacerdote em Jerusalém. Ele está no meio, ele mora em uma colônia de exilados, de cativos, de prisioneiros, às margens do rio Quebar. Quando ele diz, hoje eu estou com 30 anos. Ele quis dizer o seguinte, era para eu estar em outro lugar, Senhor. Era para eu realizar o meu sonho. O sonho do Senhor, o sonho do meu pai, o sonho da minha mãe, o sonho da minha casa, o sonho da minha família. Deus está mandando eu te perguntar e me perguntar qual é o sonho que foi desfeito. Porque eu preciso te preparar para uma coisa nessa vida, filho, filha. Que tem muitos sonhos meus e teus, que por outras vidas Deus vai desfazer. Pastora, não fala isso. Fala. Eu me lembro que uma certa vez eu estava fora de casa como estou hoje e eu entrei numa pousada e eu vi quando o dono da pousada, não vou citar nomes aqui, mas ele me falou o seguinte, pastora Solange, a senhora está vendo essa camiseta? A senhora veio aqui ano passado tirar férias? Eu estava com ela. Eu uso essa camiseta hoje porque eu preciso estudar meu filho. Porque eu quero que ele tenha o estudo que eu não tive. Por isso que, na minha opinião, os filhos têm que respeitar muito pai e mãe, que não estudaram para estudá-los, que se tornaram enxadinhas para que eles se tornassem canetinhas. Os pais foram isso aqui. E os filhos, hoje, é para ser isso aqui. Ezequiel, naquele momento de 30 anos, era para estar no lugar mais sagrado da terra. Jerusalém. Jerusalém, porque ali estava a pedra da fundação do mundo. Eles creem que a pedra da fundação do mundo está ali. Foi ali que Abraão quase sacrificou Isaac. E na continuação desse monte, no Calvário, Deus dá o seu único filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Você sabia disso? Não? Qual é o pai que mesmo que tenha 2, 3, 4, 5, 6, 7 filhos, daria um? Ele só tinha um. E ele deu esse filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. E ele desceu espontaneamente. Ele se deu voluntariamente.
para que hoje eu e você pudéssemos ser amados, perdoados, curados, libertados, transformados e pudéssemos viver os sonhos de Deus. Ezequiel quer dizer Deus fortalece, filho de um sacerdote. E para a palavra citar o nome dele, Buzi, quer dizer que ele era muito respeitado. Menino de família, menino de linhagem. Quantas pessoas eu vi na minha vida de oração, de adoração, de ministério, de uma vida impecável, que eu não sou digna de tocar as sandálias deles. Entregaram Isaques no altar, passaram por lutas que não esperavam, veio desafios tremendos na vida deles, que não abrir e piscar de olhos, Deus disse: vou fazer algo e vou mudar as coisas na sua vida. A Bíblia diz que ele começou a profetizar no 5º ano. No 5º ano de cativeiro ele começa a profetizar. Pastora, quantos anos ele profetizou? 22 anos. 22 anos esse profeta Ezequiel ficou cativo na Babilônia e na Babilônia foi profeta. A sua vida, eu estava estudando ela, mexeu muito comigo. Foi uma vida de completa consagração. O que é isso, pastor? Eu não entendo. Uma vida separada para Deus, uma vida santificada, uma vida purificada. Uma vida, Ana, Gabriel, uma vida santa. Ele estava olhando para o rio Quebar e se lembrando que naquele dia, hoje, era para eu estar entrando no templo e ser sacerdote. Mas aí eu vou te trazer uma ótima notícia agora, pega. E Deus vem e se manifesta, e Ele tem visões nesse momento. E a palavra do Senhor diz que ele estava às margens do rio Quebar, quando os céus foram abertos. Eu quero que você cante esse cântico durante a sua vida. Eis que vejo os céus abertos. Eu vejo a presença, eu vejo a glória, eu sinto a presença, eu vejo anjos, eu vejo um novo mover de Deus na minha vida. Em nome de Jesus, gente. Vai acontecer coisas na minha vida e na tua, talvez, que a gente não espere. Mas o que Deus está mandando eu dizer para mim e para você, que mesmo no cativeiro, que às vezes você entrou por um filho, por uma filha, por um pai, por uma mãe, por um irmão, por uma irmã, por alguém amado, entendeu, Sandra, Daniela? Não temas, porque o meu nome vai ser glorificado através da tua vida. Eu vou te usar. Eu vou te usar. Eu não vou citar o nome desse pastor porque ele não me permite, mas é um pastor famosíssimo no Brasil. Aliás, ele fala isso nas mensagens dele e nos livros dele. Na filha dele, que ele em cima de um altar, menina criada, bem criada, conhecedora da palavra, consagrada quando bebê,
apresentada e consagrada a Deus para o ministério. Essa menina se desvia e essa menina ia às noites para as baladas da vida. E esse pai ia atrás dela, esperava o horário da boate acabar e a levava para casa. Enquanto essa menina estava na guerra, esse pai estava na guerra e não desistiu dela. Até que um dia essa menina teve um encontro verdadeiro com Jesus. E ela pede perdão para esse pai. Ela pede perdão a Deus por ela mesma. Hoje ela é um instrumento usado nas mãos de Deus. Quando que esse pai podia esperar esse cativeiro na vida dele? Mas através dessa menina, ele começa um ministério de ganhar outros jovens para Jesus, na mesma situação. Eu conheço testemunho de pais, e você também, que os filhos foram sequestrados e hoje eles cuidam de famílias que passam pelo mesmo luto, pelo mesmo problema. Tudo, guarde uma coisa que eu vou te dizer, filho e filha, tudo que eu e você passamos ou tivermos que passar ou passarmos nesta vida, Deus tem um propósito aí de nos ensinar, que nós precisamos ser ensináveis. Porque ser ensinado precisa ter humildade. Precisa ter sensibilidade. Você vai ensinar outros que vão te procurar. Você vai ajudar outros, você vai acalmar outros, você vai consolar outros. A Bíblia diz, Rosana Gonçalves, que quando, Conceição Carvalho, que quando em nome de Jesus, pastora Nair, que quando ele se encontra no cativeiro, que ele diz, meu Deus, não era para eu estar aqui, era para eu estar lá, Senhor, o meu sonho foi quebrado. Os céus descem, o anjo do Senhor desce e Deus mostra para ele, gente, o trono de Deus. Deus mostra para ele o anjo com o rosto de homem, com o rosto de águia, com o rosto de leão, com o rosto de boi. E Deus mostra como se manifesta, porque é da forma que o céu se move, a terra se move. Deus mostra a unção, Deus mostra a sua presença, Deus derrama sobre ele a sua glória, ele cai. Ele não aguenta a presença. Dali em diante, ele continua o ministério dele, 22 anos. Eu quero que você saiba que ele não parou de profetizar. Não é o lugar que te faz. Você faz o lugar. Onde você está, Deus te usa. Deus vai te usar. Quer dizer o seguinte, Deus não usa você só, deixa eu explicar isso para não haver mal entendido. Deus vai te usar na casa dele, Deus vai te usar no seu trabalho, Deus vai te usar na empresa, Deus vai te usar na faculdade, na universidade, em trânsito, no açougue, no supermercado, na creche, na escola. Deus vai te usar. Em nome de Jesus. Filho de um nobre, morando numa colônia de exilados, de cativos. Quantos anos eles ficaram ali, pastora? 70 anos. 70 anos? Antes que vocês me perguntem em off, ele voltou para Jerusalém? Não.
Ele não voltou para Jerusalém. Ele morreu ali. E tem uma coisa que eu preciso estudar mais, porque eu peguei agora rapidamente aqui onde eu estou hospedada, que eu já sabia já. A mulher dele, ela morre no cativeiro. Entendeu, Cida Barreto? A mulher dele morre no cativeiro. Ele prega uma palavra pela manhã e Deus fala para ele: não chore. Nenhuma lágrima vai sair dos seus olhos. O que eu vou fazer, eu vou fazer. E à tarde a mulher dele morre. Entendeu? Pastora, como termina a vida desse homem? Esse homem profetizou, pregou que poucos teriam a coragem hoje. Em todos os tempos. Por quê? Porque Israel estava na Babilônia por causa dos seus pecados. Mas, pastora, por que ele foi para aquele lugar? Ele foi como oferta de Deus. Entendamos isso, como instrumento de Deus, como boca de Deus. O que Deus vem ensinar para mim e para você também essa noite. Que existe santos na casa de César. Que existe santos no Egito. Que existem santos na Babilônia. Entendeu bem? Entendeu, Andréa? Quando eu e você queremos ser de Deus, não vamos dizer que é a circunstância, que é o problema com meu pai, com a minha mãe, com meu marido, com a minha esposa, com meu filho. Não, quando você quer ser de Deus, você é. A gente precisa aprender a pagar um pouquinho o preço, meus amores. E quando a abstinência bater na nossa porta, a vontade de pecar, a gente precisa aprender a dizer não. Entendeu? Mas eu consigo, você consegue, em Cristo Jesus. Ele é a nossa força, Ele é o nosso refúgio, Ele é a nossa fortaleza, Ele é socorro, bem presente. Ele é o nosso remédio, meus lindos. Só está dizendo, pastora, que a mulher dele morreu no exílio. Eu vou te contar uma última coisa. Segundo os estudiosos e até rabinos, ele também morre no exílio. Por que ele morre? Porque um homem de influência, um irmão dele no cativeiro, mata. Pastor, então ele pagou um preço. Ele pagou um preço. Eu queria ser um Ezequiel. Não fale isso nunca. Você tem que ser o que você é em Cristo Jesus. Eu quero ser o que Deus quer que eu seja. Eu quero viver o propósito de Deus para a minha vida. Vocês não pagariam o preço que eu já paguei ou pago. Talvez eu não pagaria o preço que você já pagou. Entende? Diz que existe um homem, né? Vou contar uma historinha para terminar. Que ele viu um monte de cruzes. Aí falou, a minha deve ser aquela cravejada de diamantes, né, Pimentel, né, Janaína? A minha deve ser aquela... Andréia... Quando ele foi para pegar ele não aguentou. O outro quis diamantes, não aguentou. O outro quis rubis, não aguentou. O outro quis pedras mais preciosas, não aguentou. Até que ele achou uma madeira simples. Uma cruz de madeira. Aí ele foi lá e pegou a cruz e ele percebeu que ele podia carregar. Se alguém quer seguir após mim, tome a sua cruz e siga-me.
palavras do Senhor. Não queira ser ninguém nessa vida. E guarde a última coisa que eu vou dizer para mim e para você. Não viva de passado. Não viva de passado. Mas era o meu sonho, pastora. O teu sonho é hoje. O teu sonho é o que Deus tem preparado para mim e para você. Mas se a gente viver de passado, presta atenção. Jamais teremos um futuro abençoado. Lembra do que o apóstolo Paulo disse para eu terminar? Esquecendo-me das coisas que para trás ficam. Prossigo. Eu tenho um alvo, eu tenho um foco, eu tenho uma meta, eu sei aonde eu quero. Você precisa saber aonde Deus quer que você chegue. Você precisa saber o que Deus quer que você alcance. Mas e o que me foi tirado? Onde fui machucado, ferido? Eu costumo dizer uma coisa muito importante. Se não dá para confiar mais, não dá. Mas profetize bênçãos, milagres para quem ficou em Jerusalém. Porque Jerusalém foi reconstruída. Mas, pastora, eu estou na Babilônia, tá? Eu estou às margens do rio Quebar, tá? Mas o céu também desce na Babilônia. O céu também desce para os cativos. O céu, receba, também desce para curar e nos libertar. O céu também desce para fazer maravilhas. Entendeu, Amanda? Viver de passado é viver de depressão, de solidão, de tristeza, de pobreza, de reclamação. O que não deu para ser resolvido, deixa para Deus. E sigamos em frente, olhando somente para o autor e consumador da nossa fé. A palavra é essa.